Os Donos da Noite apresentam a Hora do Creuso. Enquanto isso, perdidos em uma ilha deserta. Putz! Fazem 2 anos que estamos perdidos nessa ilha! Eu já estou perdendo as minhas esperanças! Só areia, areia, coco, coco, eu não aguento mais essa vida! Ai, mano, tem que manter as esperanças aí, mano. Logo, logo aí alguém acha nós, mano. Ah, eu já não tô mais aguentando esse negócio de ficar nessa ilha perdida, não. Eu preciso voltar pra minha casa. Nossa, o que é aquilo, areia? Nossa, mano, tá passando aquelas lâmpadas, mano. Tá passando aquelas lâmpadas de gênio, mano. Ei, rapaz, você quer umas lâmpadas? Vamos ver o que é esse negócio aí. Putz, parece mesmo. Vamos chegar pra ver o que acontece. Sim, amo. Vocês despertaram o gênio. Terão direito a 3 pedidos. 1 para cada 1. Nossa! Graças a Deus! É um gênio! Putz, mano, eu falei pra nós ter esperança, mano. Eu falei que a gente ia ser salvo, mano. Eu falei! Ei, não acredito! Bora pra casa! Agora decidam bem. Escolham bem. Apenas 1 pedido para cada um de vocês. Eu vou falar primeiro que eu sou mais velho. Oi, já, rapaz, tô aqui nessa ilha há muito tempo. Eu quero voltar pro meu Ceará. Eu quero voltar pro Ceará, mas quero voltar muito rico. Rico mesmo. Pois não, amo. Seu desejo é uma ordem. Nossa, mano. Agora é minha vez. Oh, deixa eu fazer um pedido aí. Ó, eu quero conhecer a Disneylândia, ó. Pois bem, seu pedido é uma ordem. Nossa, agora só sobrou eu. Sim, pense bem, é o último pedido. Nossa, um voltou pro Ceará. Outro tá na Disneylândia. E eu fiquei aqui nessa ilha sozinho. É, já sei o que eu vou pedir. Seu gênio, eu quero os meus amigos de volta.